Lucas 19, 5 ao 7, a palavra de Deus diz: Quando Jesus chegou àquele lugar, olhou para cima e disse a Zaqueu: Zaqueu, desça depressa, pois hoje preciso ficar na sua casa. Zaqueu desceu depressa e o recebeu na sua casa com muita alegria. Todos os que viram isso começaram a resmungar: Este homem foi se hospedar na casa de um pecador. Sabe, meus irmãos, a história de Zaqueu é muito interessante. Zaqueu era um homem rico, chefe de cobradores de impostos que morava em Jericó. Quando ele soube que Jesus passaria pela cidade, por ser de baixa estatura, ele era um homem baixo, ele subiu em uma árvore, uma figueira brava, a fim de não ser atrapalhado pela multidão, pois ele queria conhecer Jesus. Conforme nós lemos, quando Jesus passou por aquela árvore, olhou para cima e chamou Zaqueu, e ele prontamente desceu. E a Bíblia traz que, com grande alegria, ele desceu e hospedou Jesus em sua casa. Aliás, que privilégio, não é? Eu quero te convidar hoje a refletir comigo alguns pontos. O primeiro é que, mais uma vez, nós vemos uma pessoa se mover em direção a Jesus e ser poderosamente abençoada. Sim, Zaqueu fez um movimento importante em direção a Jesus. E olha, é importante a gente observar que nós não estamos falando aqui de um menino, ou de um andarilho, ou de um cidadão qualquer da época. Nós estamos falando de alguém que tinha uma certa patente, que tinha dinheiro e tinha poder naquela sociedade, e que deixou todo esse glamour de ser chefe dos cobradores de impostos para subir em uma árvore a fim de conhecer Jesus de Nazaré. Sabe, um outro ponto que nos ensina é a não nos preocuparmos com os pré-julgamentos daqueles que estão ao redor, mas que certamente não se movem em direção ao que realmente importa. O versículo 7 que lemos diz que todos os que viram aquilo começaram a resmungar. Este homem foi se hospedar na casa de um pecador. Ou seja, aqui já foram bocas do inimigo para aquela situação. É incrível, mas ainda hoje nós vivemos situações semelhantes. E isso já nos ensina que nós não devemos nos preocupar, porque Jesus não se preocupou com os comentários e foi realmente se hospedar na casa de Zaqueu. E aqui nós aprendemos que o Senhor Jesus veio mesmo para os pecadores e que ele, sendo quem é, não se importa com a nossa condição. Até porque, quando nós nos encontramos com ele, algo precisa mudar em nós. E acredite, muda mesmo. A sequência do texto na Bíblia comprova essa mudança. No verso 8 diz assim: Zaqueu se levantou e disse ao Senhor: Escute, Senhor, eu vou dar a metade dos meus bens aos pobres. E se roubei alguém, vou devolver 4 vezes mais. Sabe, quando nós temos um encontro real com Jesus, nós somos transformados. É bem verdade que essa transformação muitas vezes acontece dia a dia, de glória em glória. Porém, nós somos nova criatura, como está escrito na Bíblia. E isso já deve produzir em nós sinais reais de mudança em nosso comportamento, pensamentos e ações. Os versículos 9 e 10 traz a confirmação da mudança em Zaqueu, Jesus dizendo: Hoje a salvação entrou nesta casa, pois este homem também é descendente de Abraão. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar quem está perdido. Você tem desejado conhecer a Jesus? Você se sente perdido? Pense nisso. Vamos orar? Senhor Deus, Pai amado, muito obrigado por esse dia lindo que o Senhor fez. Obrigado, Senhor, por esta palavra tão preciosa ao nosso coração. Somos tão gratos a Ti, Pai, pela Tua palavra. A Tua palavra que nos orienta, nos ensina. A sua palavra que nos conforta, a sua palavra que nos dá a direção, Pai. Obrigado porque a Bíblia, Pai, é o Senhor falando conosco. É o Deus vivo que fala conosco através da Bíblia e nós te louvamos por isso. Somos gratos ao Senhor, Pai, porque o teu Espírito nos dá o discernimento, o entendimento da tua palavra. E a minha oração, Pai, é para que o teu Espírito venha produzir os frutos desta palavra em cada coração que recebe agora. Que esses corações que receberam esta palavra sejam mesmo como terra fértil que recebe a boa semente do Senhor, Pai, e que possam frutificar para a honra e glória do santo e bendito nome do Senhor. Deus, em nome de Jesus, Pai, a minha oração hoje é para aqueles que têm sentido no coração o desejo de te encontrar, Pai.
que eles possam fazer um movimento mesmo, Pai, nesse sentido, e que esse movimento possa ser uma oração agora, Pai, declarando, Pai, o desejo de ter as suas vidas transformadas, o desejo de te conhecer melhor, Pai. Deus, em nome de Jesus, que esses homens e essas mulheres confessem com seus lábios que o Senhor Jesus é o Senhor e Salvador da vida deles. E, Pai, que a tua salvação entre nesses lares agora, assim como entrou na casa de Zaqueu, e que haja mesmo uma transformação genuína neste homem, Pai, e nesta mulher que ouve neste tempo essa oração. Eu oro, Pai, agradecido, no nome santo, bendito e poderoso de Jesus Cristo de Nazaré, nome que é sobre todo nome, no céu, na terra e debaixo da terra. Amém e amém. Graças a Deus. Agora precisamos muito da sua ajuda. Não esqueça de curtir o vídeo e compartilhar, amém? Isso é muito importante, vai nos ajudar a alcançarmos mais vidas. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora no canal Anima Gospel e no nosso parceiro Palavra do Pai. Ative também o sininho para receber as notificações em cada vídeo postado. Deus te abençoe!